the memories from Lisbon, it's nice. It's when everything starts. Não conhecíamos o miúdo futbolisticamente. Apenas tínhamos uma informação que havia um miúdo na Madeira que se destacava. It was tough. I have to be honest, with 11 years old, without my family, without my mom, daddy, I was like that, very slim. Eu pedia-lhe, ele ficava contentíssimo e fazia o aquecimento da turma. Era engraçadíssimo ver como os outros o obedeciam. Toda a gente fazia tudo o que ele mandava. O Parque Eduardo VII era um local onde o Cristiano, juntamente com uma bola e dois pesos, durante a noite, arrancava com a bola, driblando, e na volta, quando o semáforo estava vermelho, ele ficava parado ao lado dos carros. Quando acendia o verde, então ele arrancava à velocidade máxima e quando chegava ao pé de mim dizia: já estou mais rápido, não achas? Tivemos a inauguração do primeiro jogo em Alvalade, era o primeiro jogo. E a mim sempre me tinham dito que o Cristiano eventualmente assinaria para o Manchester United, mas que continuaria connosco. And I speak with my friend and he said to me, listen, Cristiano, if you play good against Manchester United, can you imagine? You can move, you can go to play there. And I said, are you kidding me? No, it's too early. I'm 17. And in that night I play unbelievable. I play so good. Que a verdade é que eu nesse jogo não devia ter posto a jogar, porque infelizmente para mim. I feel after the game that the coach coming to speak with me and it was so exciting and he said, Cristiano, I want that you coming from Manchester United. Perdi imediatamente o Cristiano, que era um talento enorme, era um jogador fabuloso. I'm still the kid that with 18 years old, I'm 31 now, but inside of me I think I'm a kid. What you are inside of you, your heart, the way you are, your character, your personality, I think you don't change much.